next day shipping, getting what you need the same day. With Ace, you can buy online and get free store pickup or get it delivered that day. Around the block, what you need in stock with people who know their stuff. Ace is the place with the helpful hardware, folks. Bom dia! Good morning, everyone! Hoje vamos começar com Zezé de Camargo e Luciano, porque o assunto é quente hoje. Eu acho que quando ele fez essa música, foi direcionada a Cleo Loyola. É, tadinha. Não sei onde eu ando com a cabeça. O que é que eu vou fazer pra que eu te esqueça? Por mais que você faça, não tem jeito, eu me sinto um idiota. Esqueça, pois não vai me iludir. Eu sei da sua vida por aí. E quando a saudade aperta o peito, pede a régua e pede volta. Muda de vida ou vai me perder. E seja comigo que sou com você. Você está perdida e não sabe o que quer. Muda de vida. Pois é, galera. Eu acredito quando ele fez essa música. Na verdade, essa música seria ela cantando pra ele, mas, né, o Luciano acabou fazendo ele cantando. Mas enfim, vamos deixar isso pra lá, né? Porque ela é a mãe dos filhos dele, né? Eu acho assim que é uma malvadeza, né? Ficar pagando pessoas na internet, pessoas baixas, pra ficar defamando o nome da pobre coitada, né? Da Cleo. A Cleo não merece, né? Esses nomes que essa mulher, essa tal de Babi Demônio, Memo, sei lá. Sem nem falar o nome do trem. Então, você precisa falar comigo, desmascarar essa mulher aí, por favor, me manda um inbox. Porque eu já entrei com ação aqui nos Estados Unidos. Porque essa mulher está atingindo com uma menor de 10 anos, né? Que é minha filha. Então alguém tem que botar um stop nessa mulher. Porque as palavras que ela falaram atingiram muito a minha família. Inclusive, minha mãe me mandou o vídeo falando: por favor, Sheila, faz algo. Você é minha filha e eu não gosto de ver essa pessoa falando assim de você. Então não por mim, eu entrarei com esse processo na justiça aqui nos Estados Unidos e também aí no Brasil. Mas essa mulher tem que pagar pelas palavras que ela falou, né? Não existe uma pessoa assim descontrolada, louca, não pode ter acesso à internet. Eu não tô olhando, eu não vou processá-la por dinheiro, porque até mesmo eu não preciso nada dela, ela não tem nada, é uma pobre coitada. Mas eu quero que a justiça tire essa mulher da internet. E que se ela voltar a fazer algum vídeo a respeito do meu nome ou da Cleo, ela será presa. Porque lugar de doido é no hospício. Não na internet, falando mal da vida dos outros, defamando as pessoas. Então tá um recadinho dado aí pra você, Babi, que manda seus informantes aqui nas minhas lives pra ficar me seguindo, entendeu? Me criticando, me xingando. Vou falar mais uma vez pra você: me deixe em paz. E também a Cleo, porque você não tem... Você quer ser ela, na verdade. Você faz exatamente, né, o que ela faz. Você quer ser ela. Então para de inveja, porque inveja é uma coisa feia, mulher. Ok? Meu recadinho tá dado pra você aqui. Você já coloquei detetives aí no Brasil pra procurar saber onde você mora, seu endereço, seu nome completo, pra que você receba uma intimação na sua casa, meu amor. Porque você mexeu no buraco errado. Goodbye.